Complicado. Estava numa live tranquilamente. Enchi minha cara de cachaça, né, gente? Como vocês podem ver aí, ó, tô bêbado. Bebi, né? Mas eu precisaria de um pouco de respeito. Isso aqui eu tô branco, aí é Me complicado. poupe, nos Me poupe. poupe, te poupe, te poupar. Eu vou te poupar depois que Ó, você fez. você não tá fazendo É, meu, nada? tá, tudo bem, tudo bem. Gente, desculpa porque eu estou aqui desse jeito aqui, ó. Isso aqui é uma coisa. Pode rir. Pode rir, mas não desacredita não. Mas isso é uma coisa que me deixou triste, cara. Eu me fudi todo, cara. Eu estava numa live, tudo bem. Bebi hoje. Eu estava numa live com vocês, cara. Tá? Aí a Rosiane, o que que a Rosiane fez? Fala aí, Rosiane, o que você fez com o pessoal? Fala aí, ó. Tique-tique o cacete. Tique-tique. Aí, ó. Vou biçar em você. Eu vou biçar. Depois disso, eu vou biçar ela todinha. Vou biçar. Eu vou te biçar. Rosiane, eu vou te biçar. Eu vou te biçar. Para, vai tomar banho, Você sério, me cara. olhou. Por que você. Meu sério, você me olhou. Alguém mandou você fazer isso comigo, cara? Todo mundo. Olha só que eu tô branco, viado. Eu sou preto, cara. Por que eu tô branco, viado? Eu Pra sei. quem não está entendendo nada, pra quem não me acompanha na minha live, cara, eu estava numa live, cara, de boa, bebendo com os amigos, igual eu sempre faço. A Rosiane, cara, chegou e porra, me fudeu, cara. Olha, eu tô branco, viado. Tô branco. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Até o biço. Olha aqui, ó. Eu tô branco, velho. Tô branco, velho. Falta de respeito, velho. Olha meu cabelo, olha meu cabelo, olha meu cabelo, olha meu cabelo. Olha meu cabelo, até o cabelo, velho. Ela me molhou, me sujou. Porra, me fudeu todo, velho. De branco, velho. Aí tá vendo? Falta de respeito. Trigo pra caralho em mim, cara. Você devia Trigo. tomar banho, Não vou cara. tomar banho nessa porra. Eu tô puto porque. Aí você vai limpar isso tudo aqui? Olha só Não, como quem ficou. vai limpar? Olha só isso aqui, ó. Olha só isso aqui, olha só isso aqui. Olha só isso aqui. Porra, tudo branco, velho. Porra, tá maluco, viado? Porra. Desculpa o desabafo, gente. Desculpa o desabafo. Eu não gosto de fazer esse tipo de vídeo. Fiquem na paz, gente. Porra. Infelizmente, uma live que eu tava tranquilo, velho. Eu tava de boa. Infelizmente, uma live que eu estava tão suave. Eu estava, cara, passando uma vibe totalmente positiva. Tava zoando com geral. Termina assim, ó, de forma trágica. É. A live que terminou de forma trágica foi essa live. Olha, eu comecei a live preto. Eu comecei a live preto e terminei a live branco. Aí, ó, branco, branco, ó. Aí, ó, branco, pó. Tô parecendo até aquele escracudo. Quando a polícia pega os caras com pó, usuário de merda. Pega a carga do cara e coloca, joga tudo em cima do cara, a carga do pó. É, comecei a live preto e saí e vou encerrar, encerrei a live branco. Pra quem não tá entendendo nada, pra quem quer ver o vídeo em tempo real, a Rose me tacando trigo, é só você clicar na minha última live aí que vocês vão ver. A live do Brasil versus Venezuela. Olha lá, ela tá agindo, olha lá. Pra ela, nada aconteceu. É, tá vendo? Tá feliz pra caralho, tá brincando com a filha dela, né? Foda-se, eu foda-se. Eu que se foda, tá ligado? Ela tá lá, ó. Ó, deitadinha, limpinha, tomou banho. Tá lá com a filha dela lá, ó. E o Dezinho tá como? Ela me fez passar vergonha. Perante aos meus inscritos, tacou o pó em mim de surpresa, tá? Isso é uma coisa que me deixou triste. Isso, pô. Tá de boa, ó. Sua vida que segue. Vida que segue. Agora eu vou tomar meu banho. Já é bebida há muito tempo. O que foi? Já é bebida há muito Eu tô sujo, né? tempo. Mas olha só, eu estava o quê? Fedendo. Eu estava limpo. Fedendo também. Fedendo. Não. A Eu partir do estava momento. limpo, eu estava Tá? limpo, eu Deixa eu estava falar, deixa limpo. eu falar. A partir do momento que a tua pele tá fedorenta, você não tá limpo. Aí você tem o direito de tacar pó em mim. Já tá sujo, pô. É sujo, pode sujar meu quarto, pode sujar o corpo do idiota, né?
Cara, nem tô meio chapado, velho. Nem tô mais chapado, nem tô mais chapado. Não, tá não. Não. Nem chapado fiquei, viado. Olha só. Porra, viado, acabou. Complicado, né, viado? Pô, desculpa aí, gente. Desabafo é uma coisa muito complicada. Eu não queria nem falar isso não, mano. Gente, se inscreva no canal aí. Se inscreva no canal pra eu tentar, porra, ser alguém na vida, tá? É foda, viado. É foda, viado. Minha vida. Eu não esperava isso não, viado. Por que você fez isso? Olha só, Rosiane, gente, o povo vai te odiar, cara. Você fez isso com a pessoa que eles amam, cara. Eles vão adorar, seu babaca. Beleza. Ah, cara, agora é o seguinte, é melhor. Aí você não vai limpar hoje, não? Não, você vai limpar. Aí como que eu vou limpar? Eu preciso tomar um banho, cara. Você vai limpar meu quarto, não? Você vai pagar? Vou pagar. Você é o quê? Tudo que ele tem que pagar. Tudo que pagar essa porra. Você é o quê? Que a... Tudo tem que pagar? Cagar no mato, porra. Minha braço tá cansado, essa porra. Não sou empregada, porra. Empregada? Pense... Quem mandou você me sujar? Olha só. Não mandaram nem superchat, cara. A troco de nada, ela me faz isso comigo, ó. A troco de nada, a Rosiane Ribeiro do Nascimento faz isso comigo, ó. Olha aqui, ó. Olha isso. A troco de nada, e agora, pra limpar o quarto, ela está exigindo que eu pague ela, cara. Isso é certo? É, Rosane? Isso é certo? Só vai ser certo depois que você tomar seu banho. E fica cheirosinho, limpinho. Tá, beleza, vou tomar banho. Fica na paz, gente, ó. Dia 10.022, o que não deixa pra depois. E vai comer o quê? Feijão com arroz. Tchau, amo todos vocês. Helena, te amo, tá, neném? Ah, pô, gente, é complicado. Te amo no canal aí, tá? Valeu, fui.